A noite estava escura e turbulenta, com nuvens pesadas cobrindo o céu. As primeiras gotas de chuva começaram a cair, pesadas e frias, marcando o início de uma tempestade que prometia durar horas. Em uma pequena cidade, as ruas vazias e silenciosas eram iluminadas apenas por alguns postes de luz fracos e vacilantes, que pareciam lutar contra a escuridão opressora. No coração dessa cidade, havia uma velha casa abandonada. Era conhecida por todos como a Mansão dos Ecos. Dizia-se que, durante tempestades, se alguém ousasse se aproximar dela, poderia ouvir estranhos ecos que não pertenciam a este mundo. Não eram apenas os sons da chuva batendo contra as janelas quebradas ou o vento uivando através das rachaduras nas paredes. Eram vozes, sussurros quase inaudíveis, que se misturavam ao som da chuva, criando uma melodia fantasmagórica. Naquela noite, um jovem chamado Lucas, movido pela curiosidade e pelo desejo de desvendar mistérios, decidiu visitar a Mansão dos Ecos. Armado com uma lanterna e uma câmera, ele caminhou pelas ruas vazias, sentindo a chuva fria encharcar suas roupas. Ao se aproximar da mansão, seu coração batia acelerado, não de medo, mas de expectativa. Ele sempre fora fascinado pelo sobrenatural e aquela era a oportunidade perfeita para testemunhar algo verdadeiramente inexplicável. A mansão erguia-se diante dele, imponente e ameaçadora, suas janelas quebradas parecendo olhos vazios a observá-lo. Lucas entrou, a porta rangendo em protesto. O interior da casa estava escuro e coberto de poeira, com teias de aranha adornando cada canto. Ele acendeu a lanterna, iluminando o caminho à frente. Enquanto explorava os cômodos, a chuva lá fora se intensificava, seu som preenchendo o ar com um zumbido constante. Lucas começou a ouvir os ecos. A princípio, eram quase imperceptíveis, mas gradualmente se tornaram mais claros. Eram vozes, murmúrios suaves que pareciam sussurrar diretamente em seu ouvido. Lucas seguiu o som, guiado pela curiosidade, até o segundo andar da mansão. Lá, em um dos quartos, ele encontrou a fonte dos ecos. No centro do quarto, havia um velho gramofone, ainda funcionando, tocando uma gravação antiga. A voz na gravação era distorcida, mas claramente humana, recitando algo que parecia um poema ou uma oração. Enquanto ouvia, Lucas sentiu uma presença atrás dele. Ele se virou rapidamente, mas não havia ninguém ali, apenas a escuridão e o som da chuva contra as janelas. Seu coração batia acelerado, e uma sensação de medo começou a se instalar. Ele decidiu que era hora de ir embora. No momento em que ele se virou para sair, a gravação parou abruptamente, deixando apenas o som da tempestade preenchendo o vazio. Lucas correu para fora da mansão, o medo o impulsionando. Quando chegou em casa, encharcado e ofegante, não conseguiu se livrar da sensação de que algo o tinha seguido até lá. Nos dias que se seguiram, Lucas começou a ouvir os ecos em outros lugares, não apenas na mansão. Eles o seguiam, sussurrando palavras que ele não podia entender. Cada gota de chuva parecia trazer consigo uma voz, um sussurro do passado, deixando o incerto sobre o que era real e o que era fruto de sua imaginação. Os ecos se tornaram uma constante em sua vida, um lembrete incessante daquela noite na Mansão dos Ecos. Lucas tentou ignorá-los, mas quanto mais ele resistia, mais intensos os ecos se tornavam. Ele começou a pesquisar a história da mansão, buscando alguma explicação para o que estava vivenciando. Descobriu que a casa pertencera a um colecionador de artefatos antigos e gramofones. O proprietário, um homem chamado Sr. Almeida, tinha uma obsessão por gravações antigas, especialmente aquelas que continham cânticos e rituais de culturas esquecidas. Aprofundando-se em suas pesquisas, Lucas encontrou referências a um gramofone específico, que supostamente continha uma gravação amaldiçoada. Dizia-se que quem ouvisse essa gravação seria assombrado por vozes do além, ecos de almas presas na gravação. Lucas percebeu, com horror, que este poderia ser o mesmo gramofone que encontrara na mansão. Determinado a acabar com os ecos, Lucas decidiu retornar à mansão. Ele sabia que era arriscado, mas sentia que não tinha outra escolha. Equipado com uma câmera e uma gravação de áudio,
ele entrou na mansão durante outra noite tempestuosa, esperando capturar qualquer evidência dos ecos sobrenaturais. Na mansão, ele encontrou o gramofone exatamente onde o deixará. Desta vez, ele trouxe consigo gravações de exorcismos e rituais de purificação, esperando que pudessem neutralizar a maldição do gramofone. Lucas começou a tocar as gravações, e, quase imediatamente, os ecos se intensificaram, transformando-se em gritos e lamentos torturados. Lucas sentiu uma energia fria e opressiva preencher a sala. As luzes de sua lanterna começaram a piscar e a câmera a falhar. No meio do caos, ele ouviu uma voz clara e distinta, diferente dos outros ecos. Era uma voz que parecia dirigir-se diretamente a ele, sussurrando palavras em uma língua desconhecida. Lucas, apesar do medo paralisante, continuou o ritual. As vozes se tornaram mais agressivas, e objetos na sala começaram a se mover sozinhos. Mas, à medida que o ritual avançava, as vozes começaram a enfraquecer, até que, finalmente, se silenciaram. Exausto e abalado, Lucas saiu da mansão. A chuva ainda caía, mas os ecos haviam desaparecido. Ele voltou para casa, sentindo um misto de alívio e incredulidade. Ele sabia que havia confrontado algo inexplicável, algo que desafiava a lógica e a razão. Nos dias que se seguiram, Lucas revisou as gravações que fizera na mansão. Embora a maioria estivesse distorcida pelas interferências, em um trecho, ele conseguiu ouvir a voz distinta que se dirigira a ele, sussurrando uma mensagem enigmática. A voz dizia: "O eco nunca morre, apenas adormece. E na chuva, ele sempre encontrará um caminho de volta." Desde aquela noite, Lucas nunca mais ouviu os ecos. No entanto, sempre que chovia, ele se lembrava das palavras finais da voz e se perguntava se, algum dia, os ecos retornariam.